E aí, brothers? Beleza? Aqui é o Saeto, continuando a saga do Until Dawn pro quadro Noites de Terror. Continuando aqui no explorando o sanatório, de onde paramos no vídeo anterior com o Mike. Já temos aqui mais um bilhetinho. Responda imediatamente. Repórteres e outros bisbilhoteiros têm que ser mantidos longe a qualquer custo. É um telegrama da Companhia de Telecomunicações da Província do Oeste. Atualização do incidente. 12 sobreviventes recebidos no sanatório apresentando sinais de trauma mental. Trauma mental. Pode ser necessário conter. A imprensa local já sente o cheiro de sangue. Tornando-se um problema, aguardo instruções. Tem algumas partes ali que estão, acho que, apagadas, cortadas ali. No vídeo anterior a gente viu ali a sombra de um lobo também, né? Bem interessante ali. Vamos aqui uns desenhos de corpo humano. Parece mais o Slender. Olha uma caveirita. Bota a luz aí pra cima. Vamos dar uma olhada aqui no sorriso. Yeah, tá sinistrão isso aqui, hein, galera? Sinistrão demais. Hospital psiquiátrico, sanatório, essas coisas são sempre bem bizarras, né, cara? Olha o ratinho passando ali. Aqui é outra parte daquela sala que a gente já deu uma fuçada. Uia! Temos um braço ali. Dá uma olhada primeiro nas outras coisas aqui. Provavelmente ali deve ser o foco. Esse lugar tá ficando cada vez melhor. Olha. Que bizarro, mano. Temos a porta ali. Eita, que bagulho é esse? Tem nada aqui. Etiqueta médica de emergência. Nome: Nicholas Bowen. 24 de fevereiro de 1952. Atacado por paciente. Lacerações fatais na garganta. Eita, bizarrão, hein? Dá uma olhada aqui nessa outra gavetinha. Bom, pelo menos acho que tá gelado ali, né? Tá funcionando. Nome da falecida: Sarah Smith. Data da morte: 24 de fevereiro de 52. Certifico por meio desta que acompanhei a falecida de 8 de março a 24 de fevereiro de 1952 e a vi com vida pela última vez em 24 de fevereiro de 52. Causa da morte: lacerações severas na região abdominal, lesões intra-abdominais, hemorragia subsequente. Se a morte se deu a causas externas, preencha também a seguir: acidente, suicídio, homicídio, tá, tá, tá. Natureza dos ferimentos: laceração por instrumento afiado, possivelmente unhas. Notas adicionais. Favor usar o quadro no verso para fornecer informações adicionais relevantes. Assinado pelo Dr. Bowen. Notas adicionais. O corpo só foi descoberto 6 a 8 horas após a morte. Partes do intestino e dos rins foram aparentemente comidas pelo agressor. Que interessante, né?
Mais um aqui. Ah, esse aqui vai ter um corpinho. Bonito, hein? Vamos ver o que que é isso aqui. Tá parecendo um cartãozinho de Ok, ponto. vamos dar uma olhada. Bom, eu vou dar uma olhada naquele bracinho ali, porque eu acho que pra gente continuar na história. É ali na porta. Era com isso que alimentavam eles? Eita. Merda! Cortar, né? Merda! Ai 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 merda! Atualização do efeito borboleta. É, o Mike tá. Mike é machão, né? Foi você. Não sei pra onde caralho ia. Cortou. Olha lá os dedinhos dele ali. Cortou o próprio dedo, mano. Tá vendo? Foi mexer ali onde não devia, né, Mike? É o passe de segurança. 1950 e pouco, né? Pra época, isso daí era uma tecnologia, um cartãozinho com uns furinhos. Ali uns escombros, cadeira de roda jogada e uma escada. Ficando cada vez pior, hein, Mike? Bom que graças ao lobo ali ele conseguiu ver onde o cara tá indo. Que bracinho de psicopata esquisito. Vamos lá para a capela. Beleza, tô de volta.
que é justamente o salãozinho principal ali. É justamente onde a gente tinha ido, aonde a gente entrou, né? Bem na entrada, bem na parte principal ali. A gente não ia conseguir entrar mesmo sem o passe da segurança. Não fazer nada, né? Aqui a gente não bate nos animais. Aqui a gente é amigo dos animais. Vamos nos aproximar. Isso mesmo. Fizemos ali um carinho nele, viramos amiguinhos agora. Não dá pra abrir isso aqui não. Então, o que temos aqui? Uma roupa aqui, né? Pegar aqui uma arminha, né? Pra gente poder se defender um pouquinho, né? Pegar uma jaquetinha ali, porque o cara já tava com frio, né? Um Essa é a caixa charutinho. dos charutos. Temos mais uma caixa ali, mais um item ali no chão. Só quero dar mais uma olhada aqui pra ver se não tem mais nada. Não acredito que não tenha mais nada, não. Que esteja tudo nos seus conformes. O que temos aqui? Talvez isso deixe os lobos gordos e felizes. Temos uns ossos. E aí, será que a gente dá pra esse lobinho aqui? Leva junto da gente pra caso a gente encontre algum outro e ele queira comer nossa cara, a gente jogue pra ele. Vamos ver. É, ficamos amiguinho do lobinho. Então vamos continuar. É,
Já gasta uma bala aqui, porque tem um monte, né? Tá achando que é. Você vai achar uma munição aí? Já foi um achado aí. Coisa fora do comum você encontrar uma arma ali. A ala dos seguranças, talvez. Só pra ver se a gente não perde nada e encontramos aqui um. Os homens do milagre. Não consegui ler ali, eu acabei soltando. Os Homens do Milagre, o resgate bem-sucedido de todos os 12 mineradores no desastre de 5 de janeiro de 52. Houve um desastre aí na mina que foi tenso, hein? Opa, um totemzinho. Totem da morte, hein? Achamos o totem da morte. É, ainda faltam um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Ainda falta totem pra caramba. Com certeza eu devo ter deixado alguns pra trás. E como eu havia prometido que eu ia trazer esse filminho aqui, que com a história, né, o evento passado, eu faço questão de pegar todos, né, para mostrar para vocês, talvez aí num vídeo bônus, porque provavelmente eu devo ter deixado passar algum aí. Já estamos descobrindo aqui, acho que outro lugar aqui, outro cenário, talvez. Pensei que fosse uma pista, alguma coisa ali no chão, mas era só uma ilusão. Já estamos pegando aqui no tempo final do nosso vídeo. E nós vamos encerrando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pela atenção de vocês. Deixem aquele like. Quem ainda não for inscrito, se inscreva no canal, ativem as notificações para não perder os novos vídeos. Muito obrigado por ter assistido. Valeu, falou!